vai descer! Eu sou oficialmente um universitário! Esperei minha vida inteira por esse momento. Eu vou ser um assustador! Tá bom, gente. Eu vou orientar vocês nesse dia perfeito. Venha pro clube de improviso! Ah, não! Vou me atrasar no primeiro dia. Osowski, quarto 319. Seu colega de quarto vai se formar em sustos também. Arte, vem, garoto! Foi incrível! James P. Sullivan. Mike Osowski. Agora que fomos apresentados... Você não me acha assustador? Você não chega nem aos meus pés. Sua mão é do tamanho da minha cara! Isso é loucura! Sossega, Sherry. Desculpa. Eu vou assustar tanto que vou te deixar no chinelo. Só pode estar brincando. Olá. Que medo. Divirtam-se, crianças. Vou ficar aqui ouvindo minhas músicas. Quem sabe? Uma tigela de aranha. Correto. Eu vou esfregar no chão com esse metido a sabichão. Assustabilidade é o que se usa para avaliar um monstro. O M&M Boy! Não entrem aí, é perigoso. Abre a porta! O que estão fazendo aí em cima? Não posso voltar pra cadeia! Vai, vai! Ponham um cinto. Tá bem, vai! Alguém aí quer bala? Vai logo! Ele é tipo uma montanha com pelo. E olha que eu nem molho. É, eu também não. Eu não quero ficar muito grande.